Nelson Barbosa nasceu em 25 de março de 1939, na cidade de Colatina, no estado do Espírito Santo. Em 1959, Nelson Barbosa foi contratado pelas Casas Pernambucanas, onde seguiu como vendedor até 62. Como tinha perfil e era boa praça, atingia metas que delineavam uma carreira promissora. Na sequência, ingressou na Souza Cruz para comercializar cigarros em toda a região. Em 1966, Nelson Barbosa percebeu que precisava empreender.